Desafio lógico. Olha só, pessoal. Se Vasco é 2, Flamengo é 6 e Botafogo é 24, então Fluminense é Galera, é o seguinte, trata-se aqui de descobrirmos um padrão lógico que relaciona o nome, que no caso são de times de futebol aqui do Rio de Janeiro, com o número. Então, deve haver algum padrão lógico que você vai identificar que vai relacionar a palavra com o número. A ideia é descobrir esse padrão. importante falar que podem haver mais de um padrão, tá? Mas normalmente um deles, digamos assim, entre aspas, é o mais lógico, é o que faz mais sentido. De qualquer forma, se você vir algum padrão que é diferente do que eu vou trazer para você aqui, deixa um comentário para mim. E claro, se você conseguir dizer para mim qual é a resposta, escreve aqui também que eu vou adorar ler, tá bom? Bora lá, gente? Então, Vasco 2. É Olha que padrão Bonitinho, que padrão legal. Em Vasco a gente tem duas vogais e está se relacionando com dois, então a gente pode pensar inicialmente, ah, então beleza, é o número de vogais? Não, porque olha só, em Flamengo a gente tem uma, duas, três vogais, aí não deu três, deu seis, né? Mas calma, tem uma coisa legal. Se a gente pensar em fatorial, funciona. Você já sabe o que é fatorial? Vou te explicar. Por exemplo, tem duas vogais. Eu jogo, então, 2 fatorial, que é esse símbolo aqui, o ponto de exclamação. né? E o que significa 2 fatorial? 2 vezes 1. Um. Olha lá, que deu 2. Quando a gente vem para Flamengo, 1, 2, 3, 3 vogais, eu aplico fatorial, olha só, 3 vezes 2 vezes 1, um, que é 6. Então, funcionou. Vamos testar com o Botafogo? Ele tem 1, 2, 3, 4 vogais. Ou seja, 4 fatorial. 4 fatorial, então, vai ser 4 vezes 3, vezes 2, vezes 1. Um, né? Fatorial é isso. Você pega o número e vai multiplicando por todos os seus antecessores até chegar no 1. Um. 4 vezes 3, 12. 12 vezes 2, 24. Vezes 1, um, continua 24. Funcionou lindamente. Então, para saber a resposta, eu conto aqui ó, uma Duas, três, quatro vogais também. Então já está aqui a resposta. Fluminense também vai ser aqui: 24. Ficou claro para você? Espero que sim. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu!